Salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje nós estamos de pulverização, tá galera? Nós estamos aí no controle da lagarta, tá? Lagarta na folha do café. Você pode achar que é uma praga insignificante, que não vai te causar prejuízo, mas no fundo essa praga pode te causar um prejuízo incalculável que muitos de vocês não sabem. Para maior dose de maiores informações, vai deixando aquele like. Aproveita para se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo aqui no canal, que tá saindo muito vídeo top, beleza? Me segue também lá pelo Instagram. Lá pelo Instagram vocês conseguem acompanhar de pertinho tudo que tá acontecendo no meu dia a dia em tempo real, beleza? Então bora deixar de papo e vem pro vídeo. Galera, eu tô faturando demais com esse site aqui, beleza? Tem um link logo aqui embaixo na descrição, você vai clicar lá, você vai ser direcionado para um site de cadastro. É totalmente seguro, galera. Depois você vai fazer o login, vai vir para essa tela aqui, onde tem diversos jogos, galera. Isso mesmo, você vai ganhar dinheiro jogando no conforto da sua casa, sem precisar sair da sua casa, beleza, galera? Eu tô faturando demais, eu tô fazendo mais de 100 reais todo dia só jogando aqui nesse site, beleza? O link tá aqui embaixo na descrição, corre lá, não perde essa oportunidade, beleza? E aí galera, como é que tá ficando nossa pulverização? Tá acertando bem o alvo, tá ficando bem molhadinho, tá ficando top. Até porque galera, o nosso intuito aqui é acertar somente as folhas do café, porque o nosso controle é de lagarta na folha, tá galera? Então o que que acontece? O intuito é só acertar a folha. Tô trabalhando aqui a 6 km por hora, a cauda de 800 litros por hectare, beleza galera? O café tá bem folhado, como vocês podem ver aqui atrás, ó. O café tá bem folhado, bem vistoso, então eu faço uma cauda um pouquinho maior, tá? Pra que eu consiga acertar 100% a planta, tá? O alvo. Então, 6 km por hora e 800 litros de cauda por hectare, beleza, galera? E aí, galera, né? É essa lagarta que tá cortando dessa maneira aqui que nós estamos controlando aqui nessa pulverização, tá? Ó, ela começa a roer as bordas, faz uns cortados no meio da folha, ó. Ela começa cortando, galera, essas folhinhas mais novas aqui, assim, ó, igual essa daqui, tá? Os primeiros pares de folhas, ó. E depois, galera, se você não controla, ela vai se alastrando mais e ela pode começar a comer até essas folhas mais duras, mais velhas aqui, ó. E pode comer a planta, as folhas da planta inteira, né? Tem muita gente que acha, galera, que é uma praga, assim, insignificante. Ah, é só uma lagartinha na folha. Vai ali, faz uma pulverizaçãozinha, já acabou, tá bom, morreu. É fácil de controlar? É, até um certo ponto é. Não é tão prejudicial assim. Mas você tem que fazer o controle, galera. Por quê? Essa praga, se ela entrar em... se ela descontrolar, ela pode causar um dano irreversível à sua lavoura. Porque ela pode cortar muitas folhas da lavoura e acabar dificultando a fotossíntese da planta, beleza? Mas sem contar, galera, que pelo fato dela tá roendo a folha ali, dela tá comendo a folha ali, ali ela cria uma porta de entrada para outras coisas, outras doenças, que pode ser bactérias ou fungos, tá, galera? Então, a pessoa talvez, ah, sou uma lagartinha, deixa pra semana que vem, eu vou pulverizar. Talvez não seja tão simples assim, só por ser uma lagarta, por não ser uma praga que causa muito danos,
Não seria interessante também fazer uma vista grossa, tá, galera? Então, onde ela rói ali a folha, ela abre portas de entrada para outras doenças. E essas doenças que entram, sim, causam um prejuízo muito grande na lavoura. Se entrar bactéria, se entrar fungo, tá, galera? No vídeo passado, tá, eu falei sobre o fusário, tá? Então já é uma porta de entrada para esse fungo, tá? Que nem tem produto nenhum no mercado que controla ele. Então, começou a cortar a lagartinha, você viu, corre lá e pulveriza, faça o controle com o produto de contato ou produto de ingestão, tá? O produto que eu tô fazendo aqui, ele é tanto de contato quanto ingestão. Lucas, o que que é isso? De contato, se acertar na lagarta, ela vai morrer. Ingestão, se eu não conseguir acertar a lagarta, quando ela começar a comer a folha, ela ingerir a folha, ela vai morrer por ingestão, tá? Porque tem vários tipos de lagarta, galera, que pode cortar, né, a folha do café. Tem a lagarta, aquela famosa médio-palmo, tá? Tem a lagarta que é aquela desfolhadora, tem aquela lagarta verdinha e tal, tem várias lagartas. Tem umas lagartas que só saem à noite, então se você quer acertar ela, você tem que pulverizar à noite, tá? Não adianta você pulverizar de dia porque ela só sai à noite, então você fazer um produto de contato não vai matar. Então por isso que eu tô fazendo esse produto, de ingestão e contato. Porque se tiver daquela lagartinha que sai à noite, quando ela sai à noite, que ela fosse alimentar da planta, ela vai morrer. E a que tá aqui durante o dia, o produto vai matar por contato também, beleza, galera? Mas aqui, galera, eu não consegui achar a lagarta pra mostrar pra vocês, mas pelos danos que estão causando a folha aqui, parece que é aquela lagarta desfolhadora e aquela médio-palmo. Entendeu, galera? Parece que tem das duas aqui, tá? Então, além de atrapalhar na fotossíntese da planta, tá, galera? Esse tipo de lagarta, esse tipo de praga também pode abrir portas, tá, de entrada para outras doenças, bactérias, fungo, que essas sim são difíceis de controlar e pode trazer um prejuízo incalculável. E também, galera, tem um ácarozinho já começando aqui na lavoura. Esse produto também, ele é acaricida, que eu tô fazendo aqui, ele é acaricida e inseticida, tá? Já também vai pegar esse ácaro, tá? O ácaro vermelho do café. Olha só, nas folhas do bacheiro, tá? Tá bem já avançado nas folhas do bacheiro, mas nas folhas mais pra cima, ó, já algumas se encontra, outras não encontra o ácaro, né, galera? Mas já o produto já vai pegar ácaro, inseto, que no caso é essa lagarta aqui, beleza? Olha o que que ela tá fazendo, ó. Se não controlar, galera, ela vai começar a roer até essas folhas mais duras aqui dentro, tá? Geralmente, galera, é bom pegar essa praga no início. Por que que é bom pegar essa praga no início? Porque acontece o seguinte, galera, quando você vê aquela lagartona, aquela grandona, aquela lagarta adulta, aquela lagarta, ela já não corta tanto a folha, já não se alimenta tanto como uma lagarta pequena, que está no início do ciclo. Aquela lagartinha pequena, ela já se alimenta mais do que a lagarta grande. Então, quando você faz um produto de ingestão, você pulveriza um produto de ingestão, a lagarta pequena vai ser mais fácil de controlar, de ser intoxicada pelo produto, por ela se alimentar mais. Já que a lagarta adulta, ela já não come, já não rói tanto a folha assim, então vai ser mais difícil de você controlar ela, devido a ela não se intoxicar com facilidade, por ela se alimentar menos da planta. Então, o ideal seria no início do ciclo, tá? Você fazer o controle aí da lagarta, tá? No início do ciclo da lagarta, pega ela novinha, pois ali ela se alimenta mais da planta, beleza? Então, galera, nessa época aí de fevereiro, março aí, finalzinho de fevereiro, março aí, abril, maio aí, é a época que a lagarta ataca mais, até porque é a pós, né, pós-pulverizações de broca e cochonilha, tá? Porque tem certos tipos de produto, tá, que matam o predador natural da lagarta, né? Geralmente aqui na nossa região não é de ter incidência de lagarta, tá? Porque por conta dos predadores naturais da lagarta. E tem alguns tipos de produto que a gente pulveriza no controle da broca e até mesmo da cochonilha que matam, tá, galera? Esses predadores naturais da lagarta, ocasionando assim ela aparecer na lavoura e você ter que fazer uma pulverização para ela. Geralmente são produtos à base de clorpirifóis, tá? Produtos à base de clorpirifóis acabam matando os predadores naturais aí da lagarta, tá?
Então, geralmente, quando você vai fazer uma pulverização com a base de clorpirifóis, é bom você colocar um inseticidazinho junto ou, né, fazer algum produto em vez de clorpirifóis, colocar um piretroide, né? Que aí não vai matar o predador natural da lagarta, beleza? Mas se você preferir fazer o clorpirifóis, faz ele junto com o inseticidazinho de ingestão, né? Que vai ficar ali o resíduo por algum tempo na folha. Quando a lagarta se alimentar, vai morrer, beleza? Intoxicada. E aí, galera, lembrando, usando um bico, tá? Um cone com um pouco mais funilado, mais fechado. Bico 02, tá? Da Magnojet. Ângulo de 60 graus, tá, galera? Estamos trabalhando com esse bico aqui, tá? Pro cônico, o cônico dele é um pouco mais fechado, de 90 graus. É muito aberto, dificulta a entrada do produto lá dentro da planta. O de 60 graus já é um cônico mais fechado, facilita um pouco a penetração do produto lá até chegar lá dentro da planta, porque nós temos folha até lá no tronco. Então, usando um bico, tá? De um cônico um pouco mais fechado, tá? Lembrando, galera, que a pressão também, a pressão aqui que você vai trabalhar no pulverizador tem que estar adequada, tá? Lembrando, já falei isso em alguns vídeos, a pressão ideal de pulverização é de 90 a 130 libras por aí, beleza? Até 105, podendo chegar até 150. E quem não trabalha com libras, eu falo libras, né? Mas pode ser PSI, tem gente que entende de várias formas, né? Ou quem trabalha com quilo de pressão pode é de 6,5 kg a 10,5 kg de pressão, beleza? Essa é a pressão ideal para um melhor resultado na sua pulverização. Menos do que 9, menos do que 6,5 kg não quer dizer que não vai dar resultado. Mas dentro dessa faixa aí de 6,5 kg a 10,5 kg de pressão, a gente vai ter um melhor resultado na pulverização, porque a gente consegue encontrar uma melhor uniformidade na gota, tá? Passou disso aí de 10,5 kg, de 150 libras, aí já é pressão demais, aí já afina demais a gota, aí a gota fica dispersa, qualquer ventinho leva ela embora e não acerta o alvo. Então, trabalhar sempre dentro dessa pressão aí, beleza, galera? Acabando nossa pulverização, vocês viram aí, eu fiz o rodapé e acabei de bater água na turbina. Lembrando, galera, que é muito importante, tá? Após a sua pulverização, você fazer o rodapé, pulverizar as pontas das carreiras, tá? Porque geralmente acaba quando sai da carreira ali, às vezes não pulveriza bem, acaba desligando a turbina um pouco antes, não pega 100% do produto. Então é sempre bom dar uma reforçada, fazendo as laterais, né? As cabeceiras ali, a gente chama aqui de rodapé da carreira. Fecha um lado da turbina, sai pulverizando só com um lado, beleza? Então, galera, vocês viram aí que a lagarta, né, é uma pragazinha às vezes insignificante, mas que se não for levada a sério pode causar um prejuízo muito grande na lavoura. Então, se deu lagarta na sua lavoura, corre lá, faz uma pulverizaçãozinha. Às vezes o inseticida é bem baratinho para controlar, tá? Pega ela bem no início, como eu disse. No início é mais fácil de controlar, porque ela adulta não se alimenta tanto da planta assim, tá? Então, o controle por ingestão fica um pouco mais difícil. Mas pegando ela no início ali é mais fácil de controlar, beleza? Vou encerrar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele likezão para fortalecer o canal e se inscrever e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo aqui no canal. Tá saindo muito vídeo de dica, de informações e novidades aqui sobre agricultura para vocês, beleza? E me seguir também no Instagram, que lá pelo Instagram vocês conseguem acompanhar de pertinho tudo que está acontecendo, beleza? Um forte abraço para vocês e até o próximo vídeo, galera. Fui!